A paz do Senhor a todos, bom dia. Estamos iniciando mais um Café da Manhã com Deus. Hoje, 16 de setembro, estamos trazendo o devocional do dia 15 para leitura e meditação. O projeto A Marca da Promessa inicia a leitura no livro 1 de Pedro, capítulo 5, versículo 6. E a palavra diz: humilhai-vos, portanto, sob a poderosa mão de Deus. Amém e graças a Deus. Humildade e adoração. Este é o tema do devocional desta manhã. A adoração verdadeira é, entre outras coisas, um sentimento em relação ao Senhor Deus. É algo que está em nosso coração e precisamos estar dispostos a expressá-lo de modo adequado. Podemos expressar nossa adoração a Deus de várias maneiras, mas se amamos ao Senhor e somos guiados por seu Espírito Santo, nossa adoração sempre trará um sentimento satisfatório de reverência repleta de admiração e uma humildade sincera. Deve haver humildade no coração da pessoa que adora a Deus em espírito e verdade. Logo, o homem orgulhoso e altivo não pode adorar ao Senhor de modo mais aceitável do que o próprio diabo orgulhoso. Infelizmente, muitos de nós somos apenas cristão Papai Noel. Precisamos ir além do amor elementar no qual imaginamos Deus como alguém que mostra uma árvore de Natal e deixa todos os presentes debaixo dela. Precisamos, antes, nos deleitar na presença da excelência absoluta e infinita. Tal adoração terá o ingrediente de satisfação e a personalidade será capturada pela presença de Deus. Vamos agradecer ao Senhor por esta mensagem de edificação. Pai, oro por muitas de nossas igrejas hoje que considera a adoração como um método de entretenimento. Ó Deus, capacita essas igrejas a deixarem de se concentrar em seus próprios prazeres. Leve-as a se deleitarem somente em Ti. Em nome de Jesus. Amém.